saw you in my dreams. Middle of the night, you're everything I need. Together with gold, my heart is sold to you. Saw you in the summer, your face came to life. You can be my lover, the skies are blue. Felicidade que não cabe no meu peito é poder lançar esse projeto, que é a realização de um sonho, que é a Casa Roubadinhas de Verão, que vai ser durante todo esse verão em Atlântida. Começamos dia 5 de janeiro, vamos até depois do carnaval, e hoje a gente está aqui no espaço da Luísa Pilau para lançar e compartilhar esse projeto com todo mundo. Are you even listening? Am I talking to myself again? Eu sou a Fernanda. Eu sou a Mari. Eu sou a Ana Clara. Nós três somos o Bracini Lima Arquitetura. A gente que está fazendo o projeto da Casa Roubadinhas, junto com a Laura, participando desse sonho dela, que também virou um sonho nosso. I wake up smiling every morning. Yeah, I don't mind sleeping alone. People ask me if I don't miss you, but I ain't been thinking about. Então eu quero convidar todos vocês para nos prestigiarem durante esse verão, que vai ser bem intenso, vai ser maravilhoso e promete muito, vai ser muito especial. And I'm just calling to let you know. I ain't been thinking about you, been thinking about.